Eu perdi para meu celular. Levantou os três. É até perigo. Não tem o que fazer, não. Levantou o trem, mano. Olha como é que tá lá fora, cara. Estourou com pompa. Gente, olha lá. Filma, filma. Meu Deus! Meu Deus! Olha, filma. Misericórdia, Senhor! Meu Deus do céu, tá descendo tudo! Caralho, filhão, rasgou até os aparelhos da academia, olha isso. Gastando o carro, a casa já era. Olha lá, tá vindo de dentro da casa. Cuidado! Pelo amor de Deus! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, gente! Meu Deus do céu, gente! Meu Deus do céu! Olha lá, outra mulher ali. Ai, meu Deus do céu! Para logo. Meu Deus! Aí, galera, o nível, ó. Aqui é o ônibus ficando arrastado, ó. Tem jeito dentro do ônibus, cara. Gente, olha a água! A barreira estourou, a barreira estourou, a barreira estourou. A barreira estourou. Gente, a barreira estourou. Deu tudo, a casa do Tim, isso é a Rua Tereza. A moto do Léo tá. Caralho, filhão, rasgou até os aparelhos da academia, olha isso. Meu Deus, das casas, ai meu Deus do céu! Ai Senhor do céu, Jesus Cristo! Meu Deus! Tá filmando? Tá filmando? Meu Deus do céu! Olha lá, outra mulher ali. Ai, meu Deus do céu! Para logo. Meu Deus do céu!